Eu vou fazer essa live aqui porque eu não sei se vocês viram que o deputado Tony de Paula fez uma live em Itaboraí, local que ele está apoiando um candidato, e me chamou de vagabundo. Ele falou: tem um deputado de Niterói, vagabundo. Um deputado federal, vagabundo de Niterói. Anda espalhando por aí que eu estou apoiando um candidato do PCdoB, que eu estou apoiando um candidato da esquerda. Primeiro, é mentira desse deputado vagabundo. E eu digo vagabundo porque quem usa de mentira é vagabundo, é filho do diabo. Sérgio Soares, e eu vou contar a história. Por que que eu entrei com o Sérgio Soares aqui? Primeiro, eu nunca disse que o presidente da República, eu nunca disse que Sérgio Soares é o candidato do presidente. Já disse isso alguma vez aqui? Nunca disse. Você tomou um café com o presidente Jair Bolsonaro. Ele teria te transmitido que ele viria, ia dar os depoimentos dele dos municípios em que tivesse o perigo do PT assumir, principalmente município estratégico como é Itaboraí. Vou passar um zap para ele já hoje, agora de madrugada. A gente sempre conversa muito tarde, eu e ele. Eu vou dizer a ele: presidente, nós precisamos agir em Itaboraí. Urgente! Urgente! E disse que eu estava dizendo que ele estava apoiando um candidato do PCdoB. E aí colocou ainda lá na legenda: minha resposta para o deputado anãozinho vagabundo. Bom, pessoal, vamos lá. Vamos aos fatos e para vocês entenderem tudo o que está acontecendo. Eu não sei se vocês viram, até fiz um desafio para esse cidadão para que ele botasse o candidato dele em Niterói, tá, a prefeito, para debater com o meu candidato sobre conservadorismo, para a gente ver quem era o candidato de direita, e ele não se pronunciou a respeito disso. E na verdade, o que está acontecendo é que ele está vendendo apoio para uma porção de municípios, prefeitos que não têm alinhamento algum com o presidente, e em municípios que, inclusive, nós temos candidatos, a bancada bolsonarista apoiando candidatos. Itaboraí, tá, o que está acontecendo? Ele está apoiando um candidato coligado com o PCdoB, tá? E aí ele me chamou de vagabundo. Falou que eu sou um vagabundo porque eu disse que ele está apoiando um candidato do PCdoB. Vamos lá. Ô Tony, vagabundo é você. Vagabundo é você, mentiroso é você. Você é vagabundo porque eu, em momento algum, disse que você estava apoiando o candidato do PCdoB. Eu disse que você estava apoiando um candidato coligado com o PCdoB. E isso é verdade. Procurem aí Sérgio Soares, vocês vão ver que esse candidato, ele está coligado com o PCdoB. Mas na chapa do Sérgio, ok? Veio também os amigos que nós respeitamos do PCdoB, que estão somando com o Sérgio e que merece o nosso respeito, que merece a nossa consideração. Inclusive, eu recebi diversas propostas para apoiar a candidata a prefeito Itaboraí e eu me neguei a todas. Delaroli se aliou ao PT e eu disse que não apoiaria. Sérgio Soares, os filhos dele me conhecem, vieram me pedir apoio. Eu disse que não apoiaria porque eu não estou por projeto de poder, não estou por grana, eu não estou por cargo. Eu não vou apoiar candidato que não tem alinhamento algum com o presidente Bolsonaro, ainda mais falando em presidente Bolsonaro. E em momento algum, quando eu fiz a live com o Eduardo Bolsonaro, eu disse que você estaria apoiando o PCdoB, candidato do PCdoB, mas sim candidato coligado com o PCdoB. E você está fazendo isso sim. Você até falou aí que se o diabo é o pai da mentira, que eu sou do mal, você é o filho do diabo, então, porque você é um mentiroso. Mentiroso que usa o nome de Deus, usa o nome do presidente para fazer seus acordos. Você é vagabundo porque você está apoiando em Campos Vladimir Garotinho, que eu não tenho nada contra ele contra a pessoa, nada contra ele como pessoa, mas não representa a política que nós queremos para o Brasil. É filho de um desafeto do presidente Bolsonaro, uma pessoa que foi presa,
Uma pessoa que nós sabemos que esteve envolvido em vários casos de corrupção. Então vagabundo é você. Vagabundo é você que está utilizando o nome do presidente, o nome de Deus, sempre para poder fazer todos esses seus acordos. Vagabundo é você que está apoiando aqui em Niterói o candidato do PSL, quando toda a bancada bolsonarista está apoiando o Alan Lira. O Alan Lira é apoiado pelo Eduardo Bolsonaro, é apoiado por mim, é meu candidato, apoiado pelo Daniel Silveira, pela Alana, pelo Márcio Roberto, por todos. E você no telefone falou para mim que você estava apoiando o candidato do PSL porque você fez acordo com o deputado Felício Latessa. Vai mentir? Minhas conversas são gravadas. Você disse isso. Disse que estaria fazendo esse apoio porque você tinha feito acordo em outros municípios, acordos políticos em outros municípios. É isso. Você que é vagabundo, que lá em São João de Meriti deixou de apoiar o Charles Batista e aí depois quis até se justificar dizendo que Charles era policial rodoviário federal e que ele estava sendo processado por concussão, que é a extorsão por parte de um servidor público. E na verdade, o que aconteceu? Ontem, o Ministério Público engavetou, arquivou aquele processo por falta de provas. E você justifica isso para poder dar apoio para um aliado do Rodrigo Maia em São João de Meriti, que é o Dr. João. Vagabundo é você. Vagabundo é você que naquela vez foi totalmente desmascarado pelo vereador Messina, do Rio de Janeiro, em que você queria fazer lobby com pessoas de supermercado e tudo mais, que tinham apoiado o Eduardo Paes querendo apresentar para o Crivella. Vagabundo é você, que era petista até 2015, e eu tenho todos os prints aqui, apoiando Dilma, chamando de presidenta, falando maravilhas sobre o governo PT, falando de Lula, criticando o presidente Bolsonaro, fazendo críticas duras ao presidente Bolsonaro, falando que o presidente Bolsonaro é um absurdo ele ter feito aquele pronunciamento em favor de Carlos Alberto Brilhante Ustra, e agora se diz bolsonarista. Vagabundo é você. É isso que você é. Você não tem coragem de falar isso na minha cara, seu kibe. Você não tem coragem. Você gosta muito de pagar de bolsonarista, de pegar microfone, de falar de forma eloquente, chorar, mas você não passa de um farsante. E aí vem gente falar pra mim, olha, nossa, nós estamos com a direita dividida. Poxa, vocês têm que parar de brigar. Direita dividida é uma ova. Direita dividida é uma ova. Eu sou aliado do presidente desde 2014. Tô andando com o presidente há muito tempo. Sempre fui leal ao presidente. 2016 fui eleito com apoio do presidente Bolsonaro. 2015 eu tomava cusparada na cara fazendo evento pro presidente Bolsonaro. O que está acontecendo é que a direita está sendo ludibriada, está sendo corrompida por gente oportunista, surfista, como esse senhor Ottoni de Paula. Que eu quero desafio ele falar isso na minha cara, o que ele falou hoje, me chamando de vagabundo. Vagabundo é você. E eu te desafio até para um debate sobre o conservadorismo, né? Eu falei que o seu candidato aqui em Niterói, que ele não era conservador, e eu queria um debate entre ele e o meu candidato, Alan Lira, tá? Sobre o conservadorismo. Eu desafio você para debater sobre o conservadorismo, porque já vi você falando muita besteira, falando até que conservadorismo é ideologia, que não é ideologia, pelo contrário, é a negação da ideologia. Mas eu tenho certeza que você não faria isso, porque o seu QI, a sua capacidade de argumentação com relação a esses temas é muito limitada. Você fala muito bem como pastor, mas você é farsante, e acho que a grande maioria dos conservadores, dos bolsonaristas, já perceberam isso, já sabem quem é você, já sabem quem é você. Tá todo mundo vendo seus apoios, Ottoni de Paula, tá todo mundo vendo seu apoio para Vladimir Garotinho, para Sérgio Soares em Itaboraí, coligado com o PCdoB, tá todo mundo vendo seus apoios para candidato do PSL ligado à ala bivarista em Niterói. E todo mundo sabe que são acordos. Tá todo mundo vendo seu acordo em Macaé, quando você estava apoiando André Longobardi, e depois agora viu que o outro candidato, o tal de Weber, estava melhor na pesquisa, e agora passou a apoiá-lo. Traiu. Traíra. É isso que você é. Entendeu? Então, vagabundo, Ottoni de Paula, é você.